Estamos aqui na delegacia do município de Brasiléia para acompanhar um trabalho da Polícia Civil, que há mais de uma semana vem investigando e conseguiu aí encontrar um desmanche de moto aqui no município de Brasiléia e Epitaciolândia. Inclusive, muita peça, também muitas motos foram já recuperadas. Vou conversar aqui com o delegado Cristiano Ferreira Bastos. É, delegado, já um bom trabalho da Polícia Civil e também a Polícia Militar. Isso, amigo. Há bastante tempo nós temos investigado essa questão de motocicletas roubadas, furtadas, e além de locais que estavam com peças, pedaços de peças, funcionando como desmanche. Então, a partir dessas investigações, conseguimos mapear locais tanto na cidade quanto na zona rural e, na data de ontem, fomos efetivar a apreensão desses objetos. Então, conseguimos localizar muitas motocicletas bolivianas que eram furtadas lá, encomendadas aqui no Brasil e vendidas a preço mínimo aqui na região. Assim também nós encontramos várias peças de motos, inclusive motos brasileiras, depenadas que eram vendidas para outras pessoas aqui. Qual o procedimento a partir de agora, delegado? É, todas as motocicletas e objetos pertencentes às motocicletas estão apreendidos e as pessoas envolvidas, a quadrilha envolvida nessa situação toda vai responder pelo crime de receptação. Delegado, a gente vê aqui a grande quantidade de menores na delegacia. Foi intimado, isso vai ouvir todos? Isso. Na verdade, tem menores envolvidos, tem maiores, então trata-se de uma turma grande, uma quadrilha grande que estava envolvida aí nesse furto de motocicleta e venda dessas motocicletas e peças. Todos serão ouvidos e cada um terá a sua responsabilidade criminal a ser cobrada junto à justiça. Delegado, para nós finalizarmos nossa entrevista, essas motos foram encontradas na cidade também, na zona rural? Isso. Na verdade, a gente já sabia a localidade dessas motos, tanto aqui quanto na zona rural, e ainda tem mais na zona rural, que nós logo faremos a apreensão. Então, com os lugares já mapeados, bastou apenas ir buscar essas motocicletas, e as pessoas até já esperavam, né? Porque uma motocicleta que não tem placa, não tem documento, que liga, a ligação é direta, não tem como não saber que é produto de roubo, né? O furto. Muito obrigado, delegado. Portanto, esse é o trabalho da Polícia Civil aqui no município de Brasiléia, fazendo apreensão de mais de 13 motos e também muitos pedaços de motos, como você está vendo aí na imagem. Realmente um bom trabalho da Polícia Civil aqui do município de Brasiléia. Do município de Brasiléia, Almir Andrade, para o Gazeta Alerta.